Hoje eu vou te contar 6 tipos de controle que o seu bruxismo pode ter. Para controlar o seu bruxismo, você pode usar uma placa oclusal quando indicado, tratar suas doenças causadoras do bruxismo com medicamentos adequados, fazer a higiene do sono para que você tenha uma noite de sono eficiente e reparadora. Além disso, você deve praticar exercícios físicos, principalmente os aeróbicos. Mude os hábitos que estão interferindo na sua qualidade de vida. Evite-os para que você tenha dias mais tranquilos e menos estressantes. Respire e inspire com consciência. Evite o uso de substâncias com excesso de cafeína, medicamentos estimulantes e também evite nicotina. Siga o nosso